andar de carro por aqui pode facilitar a vida, mas às vezes nos impede de ver o que é delicado e sutil. Resolvemos parar na beira da estrada. Para nossa surpresa, quem é pequeno também aparece. A batuíra de coleira não perdoa os insetos. Ao menor sinal de perigo se esconde. Outras aparecem, agora acompanhadas. Três filhotes, quase invisíveis no meio da vegetação arenosa. O casal faz pose. Experientes se exibem sem medo. E até os pequenos curiosos se arriscam. Mas logo voltam para o ninho, tranquilo e protegido. Chega ao fim mais um dia. Avisados pela natureza que o nosso tempo acabou, também partimos para o descanso. A certeza é de que o amanhã será mais lindo ainda. Afinal, ainda tínhamos muito o que descobrir nas terras e águas do Rio Grande do Sul. Quem usa, cuida. É assim que pensa o seu Manuel, gaúcho morador do Parque Nacional da Lagoa do Peixe. Ele preserva a mata e faz questão de mostrar os segredos da vida silvestre. Entre as espécies da reserva está o papa-piri, um bichinho arisco e de rara beleza. Uma dose de paciência é possível registrar os movimentos e as cores desta ave que encanta qualquer observador. Veja depois dos comerciais. Imagine acordar em um lugar assim. Presente inesquecível para alguns, rotina para outros. Essa vista tem dono. Fica no quintal do sítio do seu Manuel, um gaúcho tradicional. Paraíso particular, onde o tempo passa lento. A convite desse fazendeiro gente boa, fomos ouvir histórias. Olha a louca da cabeça. Ajeitei onde deu. Devidamente ajeitados, é hora de prosa. Quantos anos nesse terreno aqui, nessa área? Que eu moro? É. 40 anos. Como é que é a vida aqui? Boa. O que o senhor faz? Ah, planto cebola, plantava cebola, criação, gado, veia, porco. Tudo? Tudo. Como é que é a rotina do senhor aqui? Acorda que hora? Como é que é o dia? Ah, 5 horas da manhã. Já tá de pé? Tá de pé. Tomo chimarrão, depois vou pra cocheira, tiro leite, aí tomo café e saio pra lida, né? É daqueles lugares cuidados pela família mesmo. Seu Manuel, esposa, filha e genro. Leite, criações, plantações, e eles dão conta de tudo. Tá gordo, bota pra abate. Sair daqui, nem pensar. Vou fazer uma proposta pro senhor agora então. O senhor larga tudo isso aqui e vamos mudar para São Paulo. Tem trem, metrô, shopping, não, carro. Não, mas não posso ir. Por quê? Porque fui criado no campo e quero morrer no campo. Tranquilidade, né? A correria é muito grande. Não vai mesmo? Não, de jeito nenhum. Trocar o chimarrãozinho aqui? Não, tomar um chimarrão embaixo das figueiras, bonita aí, ó. Mas lá só pode tomar um refrigerante no shopping. Não, mas se a gente compra no mercado, traz para casa. Se é impossível tirar seu Manuel de lá, as porteiras estão sempre abertas para os visitantes. Nos últimos anos, observadores de aves encantados com a região. Por que o senhor resolveu abrir a fazenda do senhor? Ah, porque eu achei muito legal, porque o Batista me convidou, né? E eu disse, então vamos experimentar. Aí comecemos há 3 anos atrás. O que o senhor acha dessa história de preservar a natureza? Ah, é importante. Não matar, porque é muitos bichos, né? São bonitas e a gente gosta de ver. A gente está tomando chimarrão embaixo das figueiras, estão cantando perto da gente. Eles vêm comer boi perto de mim, assim, ó. O senhor quer que todo mundo veja isso? Ah, claro. E vem gente toda parte, né? São Paulo, Rio, Porto Alegre. E na casa do seu Manuel, todos se sentem à vontade. O convite para o passeio é uma obrigação. Até onde vai a serra aí? Ah, vai lá no fundo, vai longe. Até onde a vista alcança? Como é que o senhor falou para mim? Tem que botar binóculo para ver. O seu Manuel fez uma brincadeira com a nossa equipe ao dizer que as terras dele terminam onde bate a vista.
Se bem que isso tem um fundo de verdade por aqui, já que no Parque Nacional da Lagoa do Peixe é difícil delimitar onde começa e onde termina uma propriedade. O futuro desse lugar depende de uma decisão do governo federal. Quem nasceu, vive e mora aqui há muitos anos e provou isso, pode continuar tocando a vida desde que respeite a natureza. Conhecer todo esse lugar é muito difícil, nem mesmo com uma ajuda tão especial como essa daqui. Mas um simples caminhar pelas pastagens pode revelar belezas inimagináveis. É preciso olhar bem. No alto do arbusto, a tesourinha faz pose. O casal de polícia inglesa está ali, no meio do pasto. Como acontece na maioria das espécies de aves, a fêmea é mais discreta nas cores. Já o vermelho do macho é detalhe que encanta. Quando fica empoleirado assim, mais bonito ainda. É o mesmo caso da viuvinha de óculos. Uma fêmea de poucas cores se equilibra nos galhos com tanto vento. O macho, no chão, exibe uma espécie de óculos, destaque na plumagem negra. A mistura de vegetação atrai todo tipo de aves. Nesse cacto, no meio do pasto, o cochicho acha morada e alimento. A saracura do banhado parece envergonhada e custa aparecer. O colorido do bico é um charme só. Uma rápida apresentação e ela desaparece nos arbustos. Passamos 2 dias gravando nas terras do Seu Manuel. Observamos mais de 20 espécies de aves. Na partida, voltando para a sede, encontramos esse simpático anfitrião apartando o gado e as ovelhas. Homem de sorriso fácil, fala simples e uma gentileza incalculável. Ele se despede de nossa equipe do jeito tradicional, com um bom chimarrão debaixo da tal figueira. Seu Manuel, obrigado pela recepção. Podemos vir sempre aqui? Pode vir a hora que vocês quiserem, que a nossa terra é da gente. Pode vir tranquilo. Temos de braços abertos. Obrigado. Valeu. Tá bom. Obrigado. Deixamos a família do Seu Manuel nessa vida tranquila. Nós temos que seguir viagem em busca de um dos mais belos passarinhos da região. De carro, a cavalo ou a pé, não medimos esforços. Às vezes, a única exigência é ter um carro pronto para tantos desafios. Areia, água, terra. Tem de tudo pelo caminho. Percorremos mais de 1.000 quilômetros descobrindo novidades e belezas. Algo que uma viagem pelo sul do Brasil pode proporcionar facilmente. É uma caçada, claro, sem armas. O que nos motiva é a busca por uma imagem perfeita. Por isso, nosso destino agora é a beira da Lagoa dos Patos. Um esconderijo ideal, o pirizeiro. Essa vegetação típica do Rio Grande do Sul, de áreas alagadas, formada basicamente por junco e uma grama bem rala, é a camuflagem perfeita para várias espécies de aves. Entre elas, uma em especial que a gente procurou durante toda a nossa viagem. O nome é sugestivo, Papa-Piri. Ele mora aqui. Edson Endrigo, mas por que é tão difícil encontrar esse bicho no meio desse pirizeiro? É, a vegetação é muito fechada, né? E também não tem muito lugar onde ele possa pousar. E quando ele pousa, tá ventando, ele quer trocar de lugar, mas tem muitos casais, a gente consegue achar, mas vão ter que trabalhar bastante. A alimentação dele também influencia? Complica bastante, porque mesmo atraindo com a imitação do canto dele, ele pousa por poucos segundos porque ele quer continuar alimentando, ele ignora muito. E come o tempo todo? Come o tempo todo, ele não para. Você raramente vai encontrar um papa-piri que está simplesmente se coçando, se limpando, né? Ele está sempre buscando alimento, mas é possível, dá para achar. Vamos conseguir? Com certeza, tenho certeza. Atrás desse passarinho encantador, fomos longe e andamos. 5 dias procurando o melhor lugar. Quando menos esperávamos, ele surge, balança o junco e desaparece. A procura é incansável. Mudamos o equipamento de lugar atrás de um macho. E a segunda apresentação, ainda tímida, dura exatos 2 segundos. A
Câmera lenta é uma aliada perfeita nessas horas. Nosso repórter cinematográfico Carlos Coutinho, com 30 anos de experiência, passa aperto com esse pequeno. Mas logo ele pega o jeito do apressadinho. Experiência e agilidade com a câmera vencem, ao menos por alguns instantes. O som que ecoa longe anuncia a presença de outro papa-piri, provavelmente uma fêmea e mais curiosa. Aí o macho também resolve se exibir, por mais 4 segundos só. Voando sem parar, tentou por muito tempo nos fazer desistir. E de repente, como que por mágica, ele decide nos presentear. Um verdadeiro desfile. Prêmio por tanto esforço. Beleza única que está ali, escondida no meio do junco. Disponível para quem quiser ver, basta saber esperar. Aliás, no Rio Grande do Sul é fácil encontrar riquezas e se encantar com elas. Basta reservar um pouco de tempo. As exibições acontecem a todo instante. É só ficar parado, contemplando a magia que a natureza tem para oferecer. Para saber mais sobre esta e outras aventuras dos nossos repórteres, acesse o portal terradagente.com.br. No Como Chegar do programa, confira o lugar onde a equipe ficou, contatos e outras informações. E agora, o momento saboroso do programa. E hoje é com peixe e salada. É a sugestão de receita da Hora do Rancho. Tudo rápido, barato e fácil de fazer. A dica é do convidado do Jacarejão. Ele ensina como aproveitar uma sobra de bacalhau e folhas verdes ao molho de mostarda e mel. Vale a pena esperar, já já voltamos com os detalhes dessa delícia. Hora do Rancho! Oi, pessoal! Como é que vocês estão? Hoje eu trouxe para vocês o meu amigo Renato Zigiati. Como é que vai, Renato? Tudo bem. E você, Jacaré? Eu tô bem. Agora, Renato, que delícia você vai fazer pra gente? Hoje, Jacaré, vamos fazer uma salada de bacalhau, Jacaré. Opa! Salada de bacalhau? Sim, uma salada de bacalhau super gostosa. Esse bacalhau está cru? Esse bacalhau, Jacaré, é uma sobra de geladeira. De uma receita de ontem. Agora, eu posso usar outro tipo de carne que seja sobra também? Mas com certeza, né? Você pode usar um franguinho que tá lá. Olha aí. Um pernilzinho. Tá bom. Agora, que outros ingredientes você utiliza nessa receita, Renato? Olha, Jacaré, eu vou falar pra você. Vamos usar o tomate cereja. Okay? Olha aí. A uva passas. Tá certo. Carambola. Muito bem. Azeitona preta. Com caroço ou sem caroço? Essa é com caroço. Quem preferir, pode ser sem caroço. Tá okay? Certo. O que mais? Temos aqui a ervilha. Muito bem. O mini agrião. Tá bom. A salsinha. Tá lá. E o azeite. Muito bem. E pro molho? Pro molho, Jacaré, vamos usar mostarda, mel e... Gengibre. Gengibre. Muito bem. Tá legal? Qual o próximo passo, então, Renato? O próximo passo da receita, Jacaré, vou colocar esse bacalhau nesta... vasilhinha. Muito bem. Com muita calma, viu, Jacaré? Tá certo. Tá, tudo tranquilo. Agora, vamos colocar a azeitona. Muito bem.
Tá certo. O tomatinho cereja. Olha aí. Ok? A uva passas. A ordem é importante aí, Renato? A ordem não altera nada aqui, viu, tá, jacaré? Bom, porque depois você vai misturar tudo, né? Tudo misturadinho, ok? Tá bom. A ervilha. E é um prato bem colorido, hein, Renato? Muito colorido. Fica mais gostoso. Agora vamos colocar a carambola. Carambola. Isso. Vou misturar. Ô, Renato. Oi, pode falar, jacaré. Com quem que você aprendeu a cozinhar? Eu aprendi a cozinhar, na verdade, jacaré, vendo minha avó no fogão. E eu ficava do lado do fogão sempre quando ela cozinhava, jacaré. É, a mãe da dona Isa? Isso, a mãe da dona Isa, a senhora minha mãe, jacaré. Tá certo, foi ela que me maquiou, viu? Ah, é, jacaré? Foi. Que legal. E por que que ela não me maquiou, jacaré? Oi? Por que que ela não me maquiou? Não, porque você já nasceu maquiado, filho dela. Agora, jacaré, vou colocar um pouco da salsinha. Olha aí. Dá um verdinho nela, né? Muito bem. Um agrião. Esse agrião aí é diferente, não é? É, esse agrião aqui é agrião baby, né, jacaré? Agrião baby. É, ele é mais gostosinho, ele não é tão forte, né, como o agrião normal que a gente costuma comer, viu, jacaré? Tá certo. Então, pra finalizar, gente, vamos colocar o azeite. Tá aí o azeite. Já umedecendo aqui, ó. Muito bem. Então vamos agora para o molho, né? Parece ser muito simples, né? É bem simples, olha. Uma colher, duas, três de mostarda, ok? Mostarda. Isso. Mel, mostarda e vai mexendo. Vai mexendo. E vai mexendo. Tá dando uma consistência, ok, jacaré? Esse mel é aquele mel que nós encontramos em qualquer lugar, né? É, o mel que a gente usa em casa, que as criancinhas gostam em casa também. Qualquer, tá certo. Qualquer tipo de mel, viu? E agora vai o gengibre? Isso, o gengibre. Agora, e se eu não gosto de gengibre? Olha, se você não gosta de gengibre, o jacaré, você...